Souza, bom dia a todos vocês da Rede Aleste. Muito obrigado pelo convite e estou à disposição. Seu Marcelo, o vírus da Covid-19 pode contaminar o organismo por meio da pele, não é isso? Como uhum. funciona esse processo? Olha, no meu caso, isso se deu, eu acredito, eu estava voltando de uma viagem lá pelo dia 10 de março, passando no aeroporto de Cumbica. Eu fiz algumas análises, tentando entender como seria que eu peguei, de quem, de que maneira, porque fui dos primeiros que eu peguei, que pegou coronavírus. Para mim, se manifestou dia 22 de março, mas, na verdade, eu já não me sentia bem todos esses tempos, eu não sentia bem, tinha dor de cabeça, dor no corpo, enfim. Até que dia 22 de março comecei a ter febre, bastante febre. Mas no meu caso, se manifestou de uma forma diferente. Eu falei com meu médico, ainda não havia um protocolo definitivo nesse começo para diagnóstico, mas o que valia no meu caso foi meu quadro, que dentro do possível era bom. Eu não tinha tosse, eu não tinha falta de ar, eu tinha dores, eu tinha febre essa que me acompanhou por quase 2 semanas e meia, quase 20 dias eu tive muita febre. E aí, então, muitos cuidados precisaram ser feitos, como, por exemplo, ficar em quarentena, mas também ficar isolado da família, me alimentar no quarto, enfim, tomar todos os cuidados, não misturar com gente, obviamente. E aí tudo isso aconteceu de maneira repentina e foi marcado pela febre, né? Dor nas costas, muita dor nas costas, dor na cabeça, era um pouco de enjoo. É interessante porque se manifesta de diferentes formas para as pessoas que contraem coronavírus. Várias pessoas têm diferentes sintomas, mas o médico tem as armas para detectar e diagnosticar, não é? Senhor Marcelo, tudo bem? Aqui é a Amanda. A gente está falando dessa questão, né, da contaminação por coronavírus por meio da pele. Essa uhum. contaminação, ela pode ser mais fácil ou até mesmo mais perigosa no caso dos idosos? Então, deixa eu comentar algumas questões. A gente trabalha com cosméticos. Na parte farmacêutica ou química, nosso segmento é de cosméticos. E a gente sempre trabalha com pele. Nós sempre trabalhamos com pele e, sobretudo, num segmento de idosos, sobretudo, embora todo tipo de pele. Porque a pele é uma barreira de proteção, a maior barreira de proteção que isola o organismo do meio externo. E a gente, Amanda, a gente vive no meio de bactérias e micro-organismos e contaminações constante. Aliás, passado esse vírus, se Deus quiser ele logo vai passar, como todo vírus. O vírus é devastador. Todo vírus é devastador. Este vírus, pelo desconhecimento, porque a gente tem pneumonia, tem gripe, H1N1, influenza, se morre muito mais, muitas vezes, de outros que já são conhecidos. Esse aqui era desconhecido, aqui no Brasil. Então, foi tudo muito mais difícil. Então, quando a gente fala em pele, a pele é uma barreira de contaminação, você percebe que hoje em dia você tem que usar álcool gel, colocar álcool gel nas mãos, porque o álcool gel, falando em asepsia da pele, tem 70% de álcool. Este álcool é bactericida, bacteriostático, vermífugo, ou seja, ele mata, ele elimina a contaminação que a gente pudesse ter pego por conta do coronavírus, mas também outros vírus ou micro-organismos que normalmente, até quando a gente está bem, nós temos muitos micro-organismos e bactérias que estão no nosso corpo. Então, primeiro, a gente tem que trabalhar com cosméticos, e esse é o lado bom,
na nossa maneira de pensar, que é o lado da profilaxia. A pele tem que estar íntegra, a pele tem que estar fechadinha, não tem que ter feridas, não tem que ter sensibilidade, não tem que estar exposta. Porque quando a pele está exposta, e chega na segunda camada da pele, tem sangue. O sangue exposto faz com que contaminantes, todos eles, cheguem de maneira muito mais rápida dentro da pele. Então, a infecção é muito maior, precipita mais rápido e tudo é menos demorado, mais violento, mais rápido. Então, é fundamental. E o álcool gel, essa fórmula de álcool gel é importante porque faz com que o gel seja bactericida, o álcool seja bactericida, bacteriostático, álcool 70. E o gel, por que se usa gel? E por que pode ser utilizado em forma de álcool em 70 e não ser álcool gel, porém se prefere álcool gel? Porque por ele ser mais consistente, mais viscoso, ele fica aderido por mais tempo, ele fica na pele em contato por mais tempo. E daí a preservação, o cuidado, é muito maior. Eu digo mais, passada essa época de coronavírus, eu ouvindo o colega da farmácia, agora creio que chama Márcio da farmácia, ele falando, colega farmacêutico, e a gente vendo que os governos, o governo vai abrir, parece que dia 10 de maio, na Europa, na Itália, em Portugal, estão abrindo 4 e 5 de maio, em Portugal 4, na Itália 5, que foram os países mais afetados, né? Menos Portugal, mais a Itália e a Espanha, menos a Alemanha e a França, eles também começam a abrir. Então, o que eu quero dizer, e que eu acho muito importante, continuar com o hábito do álcool gel para sempre. Mãos lidam com celular, a gente lida, toca no celular, clica no celular pelo menos umas 20, 30, 40 vezes por minuto. Por minuto, multiplica por 60, faz vezes 60, faz vezes 24, faz vezes 360. O telefone é uma das ferramentas de contaminação mais poderosas, porque está exposto e porque a gente toca o tempo inteiro, mexe o tempo inteiro. Por outro lado, mexer na roupa, mexer nos sapatos, mexer nas maçanetas dos banheiros, das portas, dos aeroportos, das de casa, pegar o jornal, pegar no dinheiro, pegar enfim. Tudo que contamina, e gente, contamina mesmo. A microbiologia nos permite mostrar como essa contaminação existe, se vê muito claramente. Agora, temos a sorte que o nosso corpo tem defesas. Se a gente não tiver defesas, a gente estaria sempre, sempre contaminado e doente com gripe. Não obstante isso, tem muitas pessoas que têm sensibilidade porque seu sistema imunológico, suas defesas naturais, que a gente atrás consigo mesmo, a gente traz de nascimento e que a gente constrói também com a alimentação, verdadeiro sentido da alimentação, porque que a gente come para ter vitaminas, proteínas, sais minerais, oligoelementos, para reforçar nosso sistema imunitário, nossa saúde, para ter resistência. E dessa forma, então, eu acredito, e complementando minha fala nesse ponto, que a gente precisa sempre, sim, utilizar álcool gel para as mãos, limpar muito bem as mãos, porque são vetores de infecção constante. Isso é muito importante. Senhor Marcelo, e no caso das pessoas que acabam desenvolvendo algum tipo de alergia nas mãos pelo uso do álcool gel, ou até mesmo da água sanitária, né, que também tem sido aí bastante utilizada na prevenção do coronavírus, como que elas podem lidar com isso? Isso pode representar algum risco de contaminação? Olha, você fez uma pergunta muito pertinente. E até então, acho que não foi feito ou não foi abordado. Está no nosso pensamento de desenvolvimento de laboratório cosmético, sim, mesmo na universidade, onde a gente trabalha tanto. Depois eu quero contar de um projeto de desenvolvimento de álcool gel na universidade.
Obviamente que o álcool, ele é desengordurante. Produtos de limpeza, de higiene para a pele, tem um pequeno, muito pequeno teor de álcool, porque o álcool tira a gordura da pele, tá? Então, tira a sujidade da pele, tira o resto de maquilagem, caso da mulher. A pele tem glândulas sebáceas, tem muito sebo, tem muita oleosidade, e essa oleosidade adere sujeiras e bactérias, e poeira e contaminação normal com as quais nós lutamos o tempo inteiro, toda a vida, para evitar. Por isso tem que limpar. O álcool não é menos, não passa sem deixar essa questão presente. Ele desengordura, certo? Quando ele desengordura, ele tira a proteção que a pele normalmente já tem. Então a pele fica muito exposta, muito sensível, que lida com, sei lá, vinagre, ou água sanitária, o sabonete de lavar roupa, o sabonete em pó, o mesmo álcool, a pele fica desprotegida, tá? A gente tem que verificar que ela não fique em excesso, e a gente sempre recomenda utilize um produto cremoso, um creme nas suas mãos. Você utilize um creme básico, um creme simples, para repor a gordura, a oleosidade que a pele tem normalmente, que nós temos normalmente na superfície do nosso corpo, e que a gente percebe muito bem no rosto, por exemplo. A gente olha no rosto no espelho, a gente vê pequenos furinhos, por onde sai o sebo, a gordura, que vai banhando, que vai umectando, que vai molhando a superfície nossa do nosso corpo. E como as células, né, a pele, são células que a gente vê no microscópio, são pequenas células, bilhões de células, uma coladinha com outra. E uma mesmo colada com outra. Não dá, às vezes, para imaginar que não for do setor, mas é assim que acontece. Quando as células começam a perder sua cola, elas começam a abrir, elas começam a formar pequenas feridas, pequenas escoriações, pequenos ferimentos, onde, além de sensibilizar a pele, claro, deixa exposta o sangue, muitas vezes. O sangue este que aparece, ou pior, o sangue este que fica exposto e ele não aparece, não é? Então, a porta de contaminação está mais aberta. Então, voltando para o caso, a pele fica desprotegida. Então, é muito importante você trabalhar um creme, e a gente já tem desenvolvido isso, um álcool gel com um resíduo, com um toque cremoso, porque é uma maneira de proteger a pele. Porém, como o álcool, além de bactericida, bacteriostático, e tem de ter, ele é desengordurante, acaba trazendo pela falta de gordura, pelo que você retira, acaba sensibilizando a pele, é muito importante colocar um creme no corpo, um creme de mãos, um creme no rosto, e os cremes já têm bastante gordura. Então, isso é muito importante de ser colocado, porque isto precisa ser feito sempre. Obviamente, nunca deixar de utilizar o álcool gel, e agora parece que é uma campanha que álcool gel tem que estar em todo que lugar, até na bolsa das pessoas. Tem que estar. Por quê? Porque a contaminação está nas mãos constantemente, nas unhas, na boca. E quando a gente fala, a gente, na palavra, né, a gente elimina água, né? Muitos chamam de saliva, né? A gente, se falasse frente a um espelho, a gente estaria vendo que está molhando, cuspindo, entre aspas, o espelho o tempo inteiro. E assim, dessa maneira, que acaba se contaminando, no caso do corona e de outros vírus, pela saliva, né? Que a gente não percebe, mas a gente acaba eliminando bastante saliva. Então, voltando para o caso do álcool, sim, é muito importante sua colocação. Precisa, fora o álcool, claro, de ser aplicado, colocar um creme umectante, emoliente na pele, para que ela se mantenha, para que essas células que são coladinhas,
elas se mantenham sempre coerentes, coesas e coladas. Eu sempre brinco que é que nem a graxa de um sapato faz no couro. A pele é viva, então ela mesma produz seu sebo e se lubrifica. O couro não, do sapato. Alguém pisa numa poça de água, o sapato fica branco. Se chega com uma graxa de sapato, que não se usa tanto, mas que é útil, eu uso, se passa no couro, ele fica preto novamente, fica brilhante novamente, fica coeso novamente, não é? No final das contas, sapato é couro, não é? Então essa proteção existe, não é? E tem que ser mantida.